E tamo de volta com mais gameplay de Bolt Gun, galera. Cara, no vídeo passado a gente matou aquele feiticeiro fudido lá, né? E a gente veio parar na nave, em outro lugar aqui do lugar, uma fundição aqui, sei lá. Vamos continuar aqui. Outro lugar do lugar, foi foda. Nossa, mano. Eu vou morrer aqui se eu der mole nesse lugar aqui. Ok, vamos pular aqui. Quem estiver chegando no vídeo, like, comentário, se inscreve. Eu tô sem as armas, galera. Como a gente passou de um capítulo pro outro, eu fiquei sem as armas. Eu vou ter que recuperar as armas durante a história aqui. Já parece que a 12 tá bem ali. Aê! Caramba, mano. Ah, se eu meter umas espirradas no vídeo aqui é porque eu tô resfriado, hein? Que isso? Quantidade de bicho. Tá todo mundo lá em cima. Aí, morre. Quem estiver chegando no vídeo, tá? Like, comentário. Aquele negócio, aquele ritual. É chato ficar pedindo isso toda hora. Ninguém faz isso. Quer dizer, não é que ninguém faz isso, né? Vocês fazem isso, mas... é chato. É chato ficar pedindo like e comentário. Vamos lá. Opa, lá em cima. Caiu no fogo, morreu. Ele vai morrer ou não? Ih, caralho. Que isso, cara? Susto. Ai, ai, ai. Quase que eu pulei no fogo, cara. Eu tava querendo ver um negócio aqui. Ah, droga. Vamos lá, eu odeio esse cenário que eu tenho que escalar as coisas. Vamos lá, pra cá. Pra cá. Eu nem vou subir aqui, vou vir direto aqui. Aê. Cá. Pra cá. Morre. Esse demôniozinho é um pedaço daquele grandão que eu matei. Beleza, pra cá não tem nada, vambora. Isso, mano, caraca, galera, quase morri. Explodiram um negócio ali, minha vida quase foi pro saco. Olha isso, eu tô com 7 de HP. Explodiram um baú ali, um negócio ali, eu quase morri. Que isso? Sem as outras armas não vai ser fácil fazer isso aqui não, mano. Daqui a pouco começa a vir os marines do caos aqui. Ai, cai no fogo. Quase morri. Tá tudo vermelho. Tá difícil ver. Tá difícil ver os bichos, galera.
cacete! Mano, cheio de aspirante campeão. Assim não dá, velho. Olha os inimigos que estão aqui. Ah, droga. Mais um. Pra cá. Tem que matar esse campeão, cara. Pra cá. Lá em cima só tem inimigo chato, cara. Olha isso, velho. É muito inimigo. Morreu. Ah, olha o laser aqui. Explode. Cacete, velho. Vamos lá, vamos pegar tudo que tem aqui. Ô, filha da puta. Cara, por pouco eu não fui detonado por esses inimigos aqui, né? Era muito bicho na tela, cara. Sai fora. Vou espirrar. Eita, espirro. Vambora. Ah, vai te fuder que eu não consegui pular ali. Não acredito. Vambora. Merda. Como é que eu pulo ali, cara? Não é fácil pular daqui pra lá. Vamos ver, vamos ver. Eu acho que eu já sei por onde é. Pera aí. Por aqui parece mais fácil, por ali é mais difícil. Não, por aqui é tão difícil quanto. Olha essa merda, velho. Aê, consegui. Será que consegui ir pra lá? Ó. Olha a granada verde. Não, jogo. Ai. Vamos lá de novo. Tô pegando o jeito aqui. Que isso, velho? Não tá funcionando a porra do F. Quer dizer, tá funcionando, mas parece que ali na beiradinha não funcionou. Vamos tentar de novo. Opa. Que lugar é esse aqui? Ah, eu vim por aqui. Tá, vamos lá. Vamos tentar de novo. E se eu tentar por esse lado aqui, que parece ser o lado que também tem coisa pra pegar? Aí, pronto. Consegui. Pra cá não tem nada. Pronto, subimos. Não foi tão difícil assim. Vambora. Explode esse negócio que eu não sei o que é até hoje. Oh, shit. Vai ter inimigo aqui. Pra lá tem o que, velho? Pera aí. Eu vou ter que explorar aqui embaixo primeiro. O que que eu apertei? Nossa! Cacete, cara.
Que bicho escroto. O que, que foi que eu desbloqueei ali que eu não vi? Ah, eu apenas ativei alguma... Ah, olha só. Uma chave. Obrigado, jogo. É pra... Ah, é pra cima, droga. Oh, shit. Maluco. Ainda bem que eu tenho esse laser aqui, hein? Caraca. Essa missão tá difícil, cara. Não ter as armas pra... Pra poder fazer a missão torna ela mais difícil. Opa! Segredo desvendado. A minha quantidade máxima de escudo aumentou para 300. Oh, shit. Tem muito inimigo aqui. Ah, mano. Encheu! Vamos jogar a granadona verdona. Sai, que isso, cara? Do nada você... Olha aí, ele não morreu, velho. O único inimigo que tinha que morrer ali, ele não morreu. Cacete, cara. Caramba, eu vou morrer. Maluco, quase que eu fui embora ali. Eu literalmente... Eu não tenho HP aqui. Eu tô com um... Eu vou morrer. Caramba, eu podia ter pego o punho do poder aqui. Não peguei, mano. Tinha granada aqui em cima também. Quase que eu morri ali naquela parede ali, galera. O que mais tem pra cá?
Beleza. Caramba, conseguimos, galera. Eu tenho a Bolt, a Shotgun, o Bolter pesado e a arma laser. A laser salvou a gente junto com o Bolter pesado. Se não fosse essas duas, a gente ia apanhar muito nessa missão. Fui!